Sai da cápsula de recuperação. Deixa eu tapar isso daqui. Vou comer uma semente dos deuses. Pronto. Agora eu botei a roupa. Agora cadê aquele verme do Freeza? Eu vou me transformar em Super Saiyajin. Super Saiyajin 2. Freeza! Vejo que meus soldados não conseguiram te matar. Ora seu! Super Saiyajin 3! Vamos lutar, Freeza! Deixa eu colocar meu Skulker. Deixa eu ver seu poder de luta. Você ainda continua sendo fraco, Freeza. Vamos lutar. Mas antes, Freeza, eu vou mostrar minhas transformações novas. Esse é o Super Saiyajin 4. E esse é o que eu vou usar pra te derrotar, Freeza. O Super Saiyajin God. Eu vou usar isso pra te derrotar, Freeza. Toma essa. Vem cá, Freeza. Deixa eu matar esse bicho pra você ter o nosso dos meus poderes. Seu medo. Toma essa. Seu bicho. Batalha de poder. Ainda bem que eu trouxe a semente dos deuses. Toma, toma. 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 Seu Zé Mané. Kame. Rame. Rame. Não, não. Ele fez eu errar o ataque. Você vai ver, Freeza. Eu vou usar meu poder total. Use então. Freeza, você vai ver. Eu vou usar o meu poder total. Super Saiyajin Azul. Essa técnica foi um cara chamado Son Goku que me ensinou. Kaioken. Kaioken vezes 10. Toma essa, Freeza. Freeza. Você vai ter. Toma. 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 Eu vou me transformar também, garoto. Fase 2. Toma. O quê? Ele me jogou pra longe. Toma essa transformação na minha. Forma perfeita, garoto. Kame. Ame. Ame. Toma. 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 Garoto. O derrotei. Eu vou explodir essa nave antes que. Antes que qualquer coisa dela sobre. Kame. Eu tô muito fraco. Deixa eu começar a ver dos deuses. Agora vai. Kame. Kame.
Concentrar toda a minha energia nisso, ataque. Destruir uma parte da nave. Pronto. Agora. Eu vou usar meu ataque final. Uma bomba de que gigante vai destruir. Queridos seres da Terra, me dê as suas energias para formar um ataque super poderoso para destruir esse lugar. Ah, toma! Pronto. Agora eu vou procurar um lugar bom para morar. Eu acho que também vou destruir esse lugar de treinamento, onde ele me ensinou essas técnicas. Mas eu tenho que agradecer a Son Goku. Eu vou procurá-lo.